Passemos então ao 18º, sim, prémio da noite. Trata-se do prémio Melhor Jardim. Os nomeados são Jardim Gonçalves pela Rábula, filho, estás perdoado. Alberto João Jardim pela Rábula do Costume, os Cubões do Continente. E Sinha Jardim pela Rábula, doutor, preciso de ajuda. A vencedora é Jardim Gonçalves pela Rábula, filho, estás perdoado. Infelizmente o premiado não pode vir receber o prémio. Vem receber o prémio em seu nome, o seu Machado, porteiro. Obrigado. Bom, Sr. Machado, obrigado. Passemos ao 19º prémio da noite. Trata-se do prémio Melhor Filme. Afonso, tens de fazer uma coisa agora, sabes o que é? Traz comigo, pá. O que passa? É verdade que está aí o gênio. O gênio? Aquele que... O quê? Aquele do Zé? Aquele que dá colada também nos mouros, nos marroquinos. Ei! O gênio? Mas ele está aí. Sim, o gênio. Mas ele está aí. Que diz que joga sempre para ele? Onde está? Thank you.
finalmente começam a aparecer alguns heróis. Esta terra é bem precisa. Apenas partidas de braços. Venham eles. Olha, duas espadas, já viste? Duas espadas. Duas espadas. Espadas. Siga as danças. Passemos então ao 19º prémio da noite. Trata-se do prémio Melhor Filme. Os nomeados são Santana e o Espelho, uma comédia. Sócrates e os Aumentos, um drama. E Eu, Beata, me confesso, uma tragédia em três atos. E o vencedor é... Eu, Beata, me confesso, uma tragédia em três atos. Vamos ver um excerto desse filme pelo mesmo realizador do Crime do Padre Amaro. Thank you.
o sapato e sabe que eu sou uma mulher muito séria. Há coisas que estão muito mal aqui nesta igreja. Ai, sim. Olha o sapato. O sapato nem sabe que desse que me trocou por aquela zarolha que também arranja aos altares. Ela nem sabe a diferença entre o São Judas Tadeu e Judas Iscariote. Outro dia queria pôr a Santa Apolónia em cima do São Cristóvão. Estamos com calma, toda a gente sabe que as mulheres ficam sempre por baixo. Tu bem sabes que faltar aqui muitas toalhas bordadas. O seu padre disse que eu sou uma mulher muito cheira. Não seria aquela sua afilhada que vive aqui consigo? Ou era a sua sobrinha? Não sei, já é pai a quarta ou a quinta. O seu padre tem sobrinhas, mas nem tem irmãos nem irmãs. Isso não é daqui da tua conta. Então, minha filha, diz-me lá que pecados praticaste tu. Olha, seu padre, meu vizinho do segundo andar, você sabe quem é? Chega todos os dias depois das 3 da manhã e não é para trabalhar. É, não é? E tu estás a pé a essa hora? Estou a rachar-se. Esquece os outros. Que pecados praticaste tu? Olha, a minha vizinha, aquela do ser esquerdo, faz-se muito mal. Ela é metida com o chefe dela da confecção, ela vem trazer-la à casa, vou ir para a cova junto, aquilo acabou por que vergonha, sapato. Se não faz a vista, ou o senhor barulheira da minha casa, nem faz a ideia. A minha filha esquece os outros e diz-me que pecados tu tens. Mas, sapato, assim de repente não me lembro de nenhum. O seu padre pensava que eu sou uma mulher muito séria, mas sabe aquela loura que morava na rua do João, que tinha uma mãe encravada na cama há uns anos? Quem? Aquela que era casada com aquele que não via de uma vista, que ainda apeteceu aos portos da Galeroa, e depois até a deixou viver com aquela manca que depois deixou a morrer. Você sabe, uma senhora de muitos anos na rua nova, aquela que depois andou com aquele que veio de França, que tinha uma bolsa na estação, ela ainda era a segunda prima da segunda da cunhada, que começa a usar a Galeroa. Sou uma mulher muito séria. Sou uma sueste, sou aquela, sou a filha da culta.